Olá, meu nome é Carla Cabral, eu sou cirurgia dentista daqui de Curitiba e hoje eu vou falar sobre os dois principais destruidores de dentes, que são o bruxismo e o apertamento. O que é o bruxismo e o apertamento? O bruxismo, ele é o ato de ranger o dente. Às vezes o paciente nem percebe que ele está rangendo, mas ele está fazendo micromovimentos, que esses micromovimentos eles levam a perdas dentárias e desgaste dentário ao longo dos anos. E o apertamento, que é o ato de apertar um dente contra o outro. Porque quando nós estamos em repouso, quando nós não estamos falando, nós precisamos deixar os dentes levemente abertos. Então, quando a gente deixa sempre o dente um apertado no outro, ele acaba fazendo trincas nos dentes. Então, isso leva a várias causas, né? A perda de dente por conta das trincas, ao desgaste dentário por conta desse ato do bruxismo de você ranger. Mas da onde que vem isso tudo, né? Isso não tem uma causa, ela não tem uma causa específica, né? Os artigos científicos, eles não conseguem ainda, os pesquisadores não conseguem ainda dizer um motivo só. Então é um problema de que tem muitas raízes, né? Mas o que eu percebo aqui no consultório que a principal raiz desse problema é o emocional. Então vem ali do medo, da dor, da indecisão, da angústia, das frustrações. Então é um processo que ele precisa ser tratado junto com um outro profissional da área, por exemplo, da psicologia. Às vezes precisa fazer acupuntura. Então é um tratamento multidisciplinar. O que a gente, né, eu como dentista posso fazer? Posso fazer a placa, né, uma placa de acrílico que o paciente usa durante a noite para ele proteger esses dentes e distribuir melhor a força, porque quando você tem essa placa, quando o paciente aperta, ela vai distribuir as forças de uma maneira mais equilibrada. Então, o bruxismo ele é algo muito sério e que eu percebo também que muitos pacientes não sabem que tem, né? Então, assim, eles vêm relatando dor, cefaleia, dor de cabeça, dor aqui muscular, mas ele acha que não é do dente. E aí quando eu vou examinar, quando eu vou fazer o exame de palpação nos músculos, assim, da mastigação, eu percebo que tem essa origem no bruxismo, que tem essa origem no apertamento. Então eu me coloco à disposição. Se você tiver alguma dúvida, eu vou deixar o WhatsApp do consultório ali, o número. Eu posso tirar ou eu posso gravar um outro vídeo tirando mais dúvidas sobre esse grande problema que é da atualidade, né, que é o bruxismo e o apertamento, tá certo?